اتجوزت ليه وانا ما حطيت في كل عيوبي. Oh!
Thank you.
ነበር ተልከ ታብቱ
Ya tuh di sini sempat itu bisa kita lihat. Oh, my God.
aqui naquela porra do cara. Puta que pariu. Olha isso. Nossa. Vai aumentar a defesa e a força. A inteligência é só pra diminuir. Ah, meu Deus. Olha isso. Ah, aqui, ó. Thank you.
Pra onde agora? Eu tenho que subir essa porra toda aqui, ó. Sem morrer. Ah, é difícil. Não sei, menino.
Thank you.
Então, tudo que causou, né? Tá vendo? Eu fiquei com isso.